chance going forward for Internacional. There's Alemá, Alemá! It over the line into the back of the net. Edenilson, Alemão girou, bateu! Gol! Individual, bateu pro gol, na trave! Bom, olha a jogada já melhor, chama pro individual, deixa o primeiro pra trás, se enche de moral pra cima do Danilo e solta, sabe como diziam os antigos, é do meu tempo, solta a marcação, Maurício, Alemão, foi pra cima no pano, abano, tocou dentro da área, Anderson! O Santos, Roger Guedes vai brigar por ela, a bola vem pro Maurício, tentou tocar na área, olha o Inter, o chute, gol! Pro Alan Patrick, Wanderson passou em velocidade, bola pro meio, pro Alemão, pro Wanderson, livre, bateu pro gol! Já o Bruno Lohan se fala. Olha a bola levantada do Alemão. O desvio, César! No momento que a gente... Cruzamento para a área. O Alemão levantou, pegou mal de canhota. Alan Patrick com capricho na hora de bater pro gol. Ela deu uma quicadinha, ó. O Alemão se... apresentou, né? Olha, chega lá no encanto. Chega no Maurício, cruzamento para trás, Alemão ajeita o corpo, prende demais, não define, rola, Bustos, com a perna direita, toca agora com Pedro Henrique na linha de fundo, Davidson fecha, ele cruza, gol! Alemão para receber, veio o Novo Hamburgo 2 contra 2, se ele abrir para o Bustamante é uma boa, foi o Alemão, abriu o espaço, foi para o chute, golaço, golaço, puxa! Danilo vacilou, perdeu. Olha o Inter, recupera essa bola com o Alemão. Foi pra cima, escapa da falta. Dá o toque dentro da área, Maurício. Pega a bola, ó, passe nele, ó. Tá ganhando todas, tá com moral. Tá indo pra cima, ó, tá driblando, tá. É jogar a bola. Olha o Denilson. A enfiada de bola na cara do gol. Thiago saiu, Alemão.
Girou, fez a abertura com o Anderson. Olha o Inter chegando ao ataque, a cabeça! Na saída, bola atrás. Alemão, e aí, Alemão? Pé direito, boa inversão, com Bustos lá na ponta. Aí vem o alemão. Arrancou pela direita. Pegou na linha de fundo. Cruzou pra trás. Alemão. Rodopiou e meteu a bola. Atlético ajuda na criação. Fernandinho num modo diferente. Olha o Inter. Olha o Internacional agora no campeonato. A margem de erro. Cruzamento, Adrielson. É época de eleição, imagem de erro contra. Balançou, lindo lance, levanta. Alemão. Bola. Lá pelo meio. O cara mais um lindo drible. Pode bater, quem sabe, pra fora! Precisa, encaixa, já faz a reposição rápida, buscando o alemão. Que domínio foi este? Ganhou do Bressan. Encara o Bressan agora. They just need someone to guide them through the journey. But the pieces are definitely here for Internacional. Here's Alemão. Trying to turn between two. Look at that. Gets lucky with that rebound. Is he going to shoot it? Tries to shoot it. The ball takes to the flag.